Hoje dia 16 é comemorado o Dia Mundial da Alimentação. A data foi criada com o intuito de desenvolver uma reflexão a respeito do quadro atual da alimentação mundial e garantir a segurança alimentar em todo o mundo. A busca por alimentos mais saudáveis, pessoas em todos os cantos procuram a qualidade dos produtos nas feiras livres. É possível acompanhar a preocupação em levar para casa verduras, legumes, e frutas que foram cultivadas sem uso de agrotóxico Jonaildes trabalha há 20 anos na feira do bairro Bela Vista, na zona norte de Teoflotone Do campo onde é produzido a alface e a couve, a mesa do consumidor é uma trabalheira Tem a época que é mais fácil, no inverno é mais fácil, mas no verão é bem difícil É A temperatura alta, a verdura não... não... Não desenvolve muito bem, né? Na banca da Maria, os produtos saíram da lavoura cultivada por ela e os parentes. Plantar sem uso de produtos químicos faz a diferença para o consumidor, segundo ela. Por exemplo, a banana, ela, quando ela amadurece, quando ela tem veneno, ela não, madure, ela não fica amarela, ela amadurece, ela amolece verde. A alimentação saudável começa pela escolha dos produtos. Alguns têm vida curta após a colheita. As folhas e tomate duram menos do que, exemplo, o inhame e a batata doce. Para montar a dieta da família, a Kézia prefere alimentos mais simples de preparar. A gente dá preferência para saladas, a verdura cozida eu não tenho muito costume porque eu não tenho tempo. Trabalho fora é complicado. Então as frutas que fica disponível, né, porque as crianças pega, come e fica tudo tranquilo. O Dia Mundial da Alimentação é comemorado em pelo menos 150 países. Por isso, tem a atenção da Organização das Nações Unidas, a ONU. Ele está focado em quatro pontos-chave: melhor produção, melhor ambiente, melhor nutrição, melhor qualidade de vida. De acordo com o Guia Alimentar para a População Brasileira, produzido pelo Ministério da Saúde, adotar uma alimentação adequada e saudável não é meramente questão de escolha individual. Muitos fatores de natureza física, econômica, política, cultural ou social também podem influenciar positivamente ou negativamente. Donas de casa sabem comprar produtos para elaborar dieta saudável e balanceada à família. A receita, Maria sabe de cor. Arroz, feijão, alface, cenoura, nem né? Um tomate que não pode faltar, né? Ou uma carne branca, igual frango, ou peixe, né? Com mais carne branca, igual carne de porco, né? Frango, não, a gente sempre come. Quem não resiste à comida rápida e dá uma escapadinha num delicioso pastel de feira, Miguel aguarda no banquinho a fila do pastel com caldo de cana. A fuga da boa alimentação é compensada com esporte. Tem que segurar o banquinho, que você não perde a vez, viu, rapaz? O negócio aqui é concorrido demais. Agora vem cá, e a dieta? Como é que fica a dieta? Não, a dieta depois a gente tira. Amanhã, por exemplo, é o dia da bola, a gente tem que tirar amanhã.